Hoje nós celebramos o quarto domingo do tempo comum. Esse evangelho de hoje é o começo do capítulo 5, né, de Mateus, que forma um conjunto, capítulo 5, 6 e 7. E a gente pode dizer que esses três capítulos, que nós chamamos o Sermão da Montanha, eles são, assim, o grande programa de Jesus. E dentro desse programa tem um bloquinho inicial, né, que fala da felicidade, né? São as 8 bem-aventuranças. E elas constituem, assim, a constituição do programa de Jesus, o manifesto do Messias, o protocolo, se a gente puder dizer assim, da nova aliança que Jesus quer estabelecer com o seu povo. Não mais aquela de Moisés, que era apenas mandamento. Nós não temos mandamentos. O olhar de Jesus é o que as pessoas estão passando. Qual é a sua dor, o seu sofrimento, a sua busca? E ele começa colocando o acento naquilo que é o principal. Bem-aventurados, felizes aqueles que têm um coração de pobre. Pois lá no fim do Evangelho de Mateus, a gente vai ser julgado sobre isso. Eu tive fome e você me deu de comer. Então aqui Jesus começa dizendo, aqueles que não têm nada, que não têm perspectiva, que ninguém acha que eles valem alguma coisa, que eles mesmos não se consideram, Jesus diz, vocês vão herdar o reino de Deus. Felizes os pobres, os que têm coração de pobre. Felizes aqueles que estão aflitos, os afligidos. A gente andando hoje encontra tanta gente aflita. Aflita porque não sabe se vai ter o pão para os filhos, se vai poder comprar o remédio, se vai encontrar um emprego, se vai ter onde morar. Então tem muita aflição. E Jesus diz, olha, vocês são bem-aventurados aos olhos de Deus e vocês vão ser consolados. Além do pobre, do afligido, Jesus fala dos despossuídos. A gente conhece tantas pessoas que são despejadas porque não pode pagar o aluguel, que eram posseiros numa terra e são expulsos. Dos indígenas que estão, assim, assediados, né? As pessoas que falam, a gente é a favor da propriedade, mas bate palma quando as propriedades indígenas, as terras, os territórios são invadidos, né? Não condenam garimpeiros nem o descaso do governo que devia proteger. E Jesus diz, olha, esses despossuídos, eles vão possuir a terra, vão ter uma perspectiva de vida. Pobres, afligidos, despossuídos. E Jesus diz, bem-aventurados também, os que têm fome e sede de justiça. E ele completa ainda com outras 4 bem-aventuranças. Bem-aventurados os misericordiosos, porque eles vão ter misericórdia. Bem-aventurados os que constroem a paz. Às vezes as pessoas hoje
que é aumentar o conflito entre as pessoas, colocar uma contra as outras, faz um gabinete do ódio para convidar as pessoas a odiarem outras pessoas de outros países, os migrantes. Não, Jesus diz, bem-aventuradas aquelas pessoas que sabem ser construtores de paz. E por último ele diz, bem-aventurados os que são perseguidos por causa da justiça. Perseguidos. Tem muita gente perseguida hoje em dia. Os que nós chamamos os mártires todos na América Latina, os que perdem a vida, como uma irmã Dorothy Steng, mais recentemente, o Bruno Pereira, o Dan Phillips, o Dom Phillips, são pessoas que estavam do lado do pobre, do pequeno, e por isso são mortos. Jesus diz, bem-aventurados vocês vão ter o reino dos céus. Que a gente aprenda a ter esse coração como de Jesus, compassivo, misericordioso, que acode e socorre os que necessitam. Esse é o programa de Jesus e é também o programa das comunidades que deve ser o nosso programa de pessoas que fomos batizadas e queremos seguir o mesmo caminho de Jesus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.